Comprimento do comboio. É médio, muito bem. Comprimento do comboio. Dar um conselho, se calhar convinha fazer em uma zona à direita, que é para não ir todo. 40 decimais. Conselho é vocês fazerem sempre em cima de uma linha, que é para ir sempre à direita. Podem ir para a sala e ligam o computador. Vão sempre a direito na linha. Estão a fugir da linha porquê? É que falta adicionar os valores no OneNote. O grupo 5 ainda não colocou.